eu estou aqui na cidade de Châtelaillon. Châtelaillon Plage é uma cidadezinha de 6 mil habitantes, uma cidade satélite de La Rochelle. E eu vim hoje para o festival de Cervolon, de pipa, de coruja, que se passa aqui. Tem um campeonato de voltige com os aviões das Forças Armadas Francesas. É o festival de voltige e o festival de Cervolon. Quem está aqui nas paradas, eu vou mostrar. Ai, para ela ver, somente para se divertir hoje dia de domingo, uma saidinha de casa, para tirar o mofo, porque hoje não está chovendo, gente. As casinhas, porque é uma cidade litorânea, né? Tem a praia, vacances, les vacances, quer dizer as férias. Aqui eles gostam de colocar o nome nas casas. La Maison Bleue é a amarela. Les Vacances, La Bleue é Les Vacances. Tem ali Anchirag. Aqui todas as casinhas têm um nomezinho. Com esses tetos assim, ó. É típico aqui da cidade. Rêve d'automne. Misa, Famica, hoje não sei, Papanica. Para Fábio Marques, olha aí, pisando na areia de Châtelaillon. Meu amigo piloto lá do Brasil. Eles colocaram uma piscinazinha aqui para a gurizada aprender a navegar, vocês estão vendo. E também tem escola de surf ali, tem um bocado para mostrar as pessoas. É grátis, né? Você pode fazer a experiência. École de pilotage de Cervolon. Il suffit d'aller les rejoindre et vous pouvez apprendre les rudiments du pilotage. Allez, c'est parti pour une petite dizaine de minutes de démonstration. Mesdames, Messieurs, le capitaine Marocco, on peut l'applaudir. Thank you.
désormais pilote extra depuis 2001. Il a attiré les Jeux Olympiques de l'hiver en 2001. Antiga prisão, né? Já mostrei a vocês. Thank you.